galera! Tá começando agora mais uma edição do programa Conexão Periferia na TV. Um programa que é voltado a dar visibilidade aos artistas e à cultura periférica. Eu sou a Aline Sakura e está no A Sua Revista Eletrônica Cultural aqui na TV Com Maceió. E o programa Conexão Periferia de hoje começa com um rolê cultural muito massa. Você vai conferir agora um pouco do que rolou na apresentação dos Informais, comemorando um ano de espetáculo Se Tubarões Fossem Homens. Então, se liga aí. É preciso fazer algo grande, ser soma. A gente não tem mais dinheiro para comprar sapato novo. Eu não vou mais me calar. O mundo que está em mim está no outro. É preciso fazer algo grande, ser soma. A gente não tem mais dinheiro para comprar sapato novo. Eu não vou mais me calar. O mundo que está em mim está no outro. É preciso fazer algo grande, ser soma. A gente não tem mais dinheiro para comprar sapato novo. E hoje a Conexão Periferia vai falar de teatro, de política, de revolução, de atuação de cultura na política. A gente está aqui com as seus Informais, que está com a peça Se Tubarões Fossem Homens, que a gente já falou várias vezes aqui no Conexão Periferia. E me fala como está sendo essa experiência de estar deixando um pouquinho de informação em cada ponto em Maceió, levando essa poesia toda em forma de teatro. Pra gente tem sido incrível, todos os espaços que a gente passou. A gente acabou de comemorar um ano, então pra gente esse um ano foi incrível o quanto a gente cresceu humanamente, artisticamente, coletivamente, como foi difícil passar por esse um ano e quanto é prazeroso conseguir hoje estarmos com um ano com o mesmo espetáculo e hoje alçando novos voos maiores, nunca alçados antes dessa forma com nenhum grupo de teatro da cidade. A galera diz que foi no IFAM, então o encontro de coração foi no IFAM. A característica, o encontro geral foi vindo de vários pontos, né? E esse encontro do IFAM, que eles estavam presentes, é onde se caracteriza o marco qual eles, esse grupo, se reuniu, né? Olha, eu acho que a arte e o teatro, eles não têm função de nada. Eles já são. Teatro já é, a arte já é. Eu acho que como instrumento, nós, como grupo, achamos que esse momento era importante que a gente usasse ele como instrumento político. E que a gente falasse da forma com que a gente fala, das coisas das quais a gente fala, nesse momento é importante que seja nesse lugar de teatro político, de teatro militante, né? Olha, para mim especialmente foi a época das ocupações, eu acho. Eu acho que quando a gente começou a viajar e para as ocupações, encontrar aqueles meninos, aqueles adolescentes, falando de política, se mobilizando, sabe? E a gente chegando ali, conversando com eles e tendo aulas mesmo, sabe? De entendimento do país, sabe? Foi muito legal. Essa troca, para mim especialmente, foi o momento assim mais. Todo o processo teve coisas importantes, mas para mim acho que foi a hora que a coisa foi. Puta merda, isso que eu tô fazendo é isso mesmo que eu quero fazer. Pra cada um foi um momento diferente. Pra mim já foi a nossa ida a Penedo. Eu acho que ela, pra mim, foi um marco pro grupo, onde a gente se entendeu o grupo, onde a gente se ferrou junto, curtiu junto e morou junto durante uma semana, durante o festival.
Então, eu acho que, para mim, ficou muito marcado a nossa ida para o Festival do Penedo ano passado, que a gente fez uma temporada lá num bar. E, para mim, foi incrível, assim. Eu acho legal também falar do primeiro momento, da estreia. Eu acho que a estreia foi de uma energia para a gente, assim, de entendimento do que era a peça e do quanto aquilo estava tocando as pessoas, tanto quanto estavam nos tocando, foi a estreia, assim. A gente, para mim, eu senti o tempo inteiro raios passando por nós e a gente sentia isso o tempo inteiro. É muito, muito legal, assim, a estreia foi um marco bem importante também. Cara, a experiência mais forte para mim está sendo hoje, na real, assim. Acho que todas, como as meninas falam, têm a sua potência, a sua força, mas juntando esse processo da viagem, dessa turnê, a gente está se jogando com o coração, porque a gente não tem grana, a gente não tem, a gente vai contar com as parcerias, com as amizades, com as pessoas que a gente vai encontrar no caminho. Então, hoje eu tô nervoso de um jeito que eu não sei explicar, assim, tá sendo engraçado e muito bom. Ainda não foi. O grande momento ainda não foi. Nossos inimigos dizem, a luta terminou. Mas nós dizemos, ela começou. Nossos inimigos dizem, a verdade está liquidada. Mas nós dizemos, nós a sabemos ainda. Nossos inimigos dizem, mesmo que se conheça a verdade, ela não pode mais ser divulgada. Mas nós a divulgamos. É a véspera da batalha. É a preparação de nossos quadros. É o estudo do plano de luta. É o dia antes da queda de todos os nossos inimigos. A gente tá indo muito por nossa vontade mesmo, a princípio. O grande start é isso que a gente está fazendo, é muito importante para a gente, é muito importante para o país e a gente enxerga dessa maneira, por mais que a gente não tenha chegado ainda em tantas pessoas, mas a gente sabe o quanto a gente afeta quando a gente chega perto delas. Então, a gente está indo com muito entendimento de que a gente vai conseguir a volta lá. A gente vai entender os caminhos lá. Senão a gente volta, fica lá. De repente a gente fica lá. Mas a gente volta, sempre. A gente sempre volta. Sempre volta. Mas eu acho que a gente está indo com o coração mesmo e com a ajuda de quem está vendo a gente, está vendo o quanto é importante ir. Voltar, depois a gente vê. A vaquinha na internet continua até quando? A vaquinha continua até dia 30 de novembro. Exato. A gente ainda vai estar lá, a gente vai estar em turnê ainda, então durante o processo todo ainda pode doar. Gente, a gente reforça encarecidamente, assim, quanto mais vocês puderem colaborar, tem lá o valor, para vocês terem ideia da média do valor que vai estar sendo, do valor que a gente tem e do valor que a gente precisa chegar. Então, se atentem e vão nos ajudando, porque a grana que vocês colaborarem também vai servir para a nossa alimentação, para o transporte, enfim, para toda a logística da viagem. Assim, a gente conseguiu os lugares, né, que é muito importante, lugares muito incríveis, assim, portas muito legais se abriram para a gente. E a gente, para fazer tudo isso acontecer, tá fazendo independente, tá fazendo do nosso bolso e do bolso da galera que tá doando. Então, pode continuar doando, a gente quer, a gente precisa, e então chega junto, vamos ajudar a gente a fazer esse voo. Do acreditar no momento do país, né? Ela disse que era importante para o país. Eles que a gente acreditava piamente que isso era importante para o país. E para a gente também. E para a gente também. Mas a pergunta do por que é importante para o país? Para mim é muito importante esse momento onde a arte está sendo
criminalizada, vandalizada. Então, assim, a gente está com um trabalho que a gente sabe que incomoda, que a gente tem noção completa do quanto é, tanto para a gente quanto para quem assiste, um ato revolucionário, uma porta de voz. Então, eu acho que esse momento é muito importante, principalmente para a gente dar esse grito, que eu acho que tem vários gritos entalados na nossa garganta, principalmente para o Sudeste. Eu acho que é quando a gente coloca que nós vamos invadir sua praia, é bem isso mesmo. A nossa proposta é o Nordeste está indo ocupar sua praia e dizer de tudo aquilo que nos entala, botar para fora. E eu tenho certeza que vamos encontrar muita gente parceira e tenho certeza também que vamos encontrar muita barreira no meio do caminho e a gente tá muito junto, muito na garra de quebrar tudinho na porrada. É muito isso. A gente aproveita para agradecer imensamente as pessoas que já contribuíram, as que vão contribuir para a nossa campanha. Fica o link para depois vocês poderem colaborar. Agradecer imensamente os espaços, tanto do Rio de Janeiro quanto de São Paulo, que estão abrindo as portas. A gente está chegando de espaços como o Teatro Ipanema, que é um espaço que poderia não ter essa porta aberta para a gente, mas as pessoas acreditam no nosso trabalho e estão disponibilizando o espaço. Agradecer o pessoal também de São Paulo todo. Enfim, eu não vou elencar porque eu não lembraria. Agradecer especificamente, mas agradecemos imensamente a cada uma e a cada um de vocês. Agradecer também muito a vocês do Conexão Periferia por sempre estarem com a gente, colaborando, firmando ponto. E é isso. Avante, Evoé e fora Temer! Yeah.
E o golpe oprime. Está confirmado. Foi e ainda é golpe. E o golpe tira todos os nossos direitos. Está confirmado. Foi golpe. E o golpe, ele é branco, rico e heteronormativo. Está confirmado. Foi golpe, sim. E ele mata. E você? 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 Vem com a gente. Vem com a gente. Vem com a gente. E você? Vem com a gente. Quem vem com a gente? Vem? Pode vir, quem quiser. Vem com a gente? É golpe. É. Esse é o seu Conexão Periferia na TV e a gente vai dar uma pequena pausa e daqui a pouco volta com mais informação, com mais cultura na sua telinha. Falei que nossa pausa ia ser rápida. Programa Conexão Periferia tá de volta e agora você vai conferir uma matéria muito bacana falando de um pessoal que resiste e persiste com muita cultura lá no bairro do Jacintinho. Então confere aí 15 anos de Sepa Quilombo. Quilombo começou em 2002 comigo, com Pedro Almeida, que é professor de História, com Jefferson Santo, que é professor de História, com Denis Angola, que é capoeirista e hoje professor de licenciatura em Arte. Quando a gente quis fazer um trabalho de base, porque nós estávamos envolvidos com diversas questões no movimento negro, mas a gente não tinha um trabalho de base. E aí a gente dizia, cara, não adianta a gente querer construir o mundo lá fora se a gente não está presente na comunidade. E aí o Quilombo surgiu com essa perspectiva, né? Várias pessoas passaram pelo grupo. E essa casa sempre foi a sede do grupo. Essa casa, para quem não sabe, é a minha casa. E aí a gente quebrou as paredes da casa em 2014, porque essa sala era muito pequenininha para juntar tanta gente, né? E nós queríamos também que as aulas de capoeira, as oficinas de boi, as oficinas de percussão, as oficinas de dança pudessem acontecer e a gente não tem grana para uma sede, com espaço maior. Então, nós enlouquecemos, né? Eu fui a primeira das loucas, mas muito feliz, muito orgulhosa por isso. E aí a gente deixou de ter privacidade, no meu caso particular, mas eu ganhei liberdade e felicidade. Quando a gente faz as coisas por amor, o universo, né, dá o retorno. A gente fez uma festa para a gente curtir, para brincar, e aqui é assim. Nessa casa, e aí uma visão minha, só entra quem o povo permite. E não é novidade para vocês que eu sou do Axé, né? Minha Iá acabou de ir embora, fiquei muito feliz com a presença dela, e eu acredito que existem umas permissões. Então, se várias pessoas que a gente convidou para estar aqui não puderam porque tinham outras histórias, mas porque éramos nós que tínhamos que estar aqui vivendo esse momento. Daqui a pouco pode chegar outras e outras pessoas e serão muito bem-vindos. E aí, nós temos uma filosofia que é o seguinte, cara, quando nós não tivermos nada, tivermos só um ovo, nós vamos dividir esse ovo com todo mundo. E aí, se as pessoas não vão entender que a gente não está ganhando nada enquanto artista, que a gente é um grupo de 15 anos, que tem reconhecimento, que tem história, que tem várias oficinas acontecendo na casa, e as oficinas são de graça, nós não ganhamos nada. Nem não está ganhando agora por conta que fez um edital do Boi. É só dizer que para a gente é super importante estar aqui, muito feliz. E a gente precisa continuar insistindo e insistindo, porque só a insistência faz com que a gente consiga realizar os sonhos.
Para mim, não existe nada mais importante do que essa troca de sentimentos, de saberes, de energia, de força. E ela acontece todos os dias aqui nessa sede do Quilombo. Com grande quantidade de pessoas, com pequenas quantidades de pessoas, com as oficinas, né? Rola aqui o rap com o Neno, rola o Buma Meu Boi com o Neno, rola a capoeira comigo, rolou várias vezes a oficina de memória com Vivi. A banda Afrozumbi, a nossa parceira, ensaia aqui, incomodando os vizinhos, graças a Deus e aos orixás, né? É, e aí, a gente também tem várias coisas acontecendo. Obrigada por vocês estarem aqui hoje. E que a gente possa continuar muitos outros anos, porque essa criança virou um debutante. Mas nós queremos virar velhinhos, firmes e fortes com a presença de vocês, tá? Boa noite a vocês todos, né? É uma satisfação quando todos nós estamos aqui unidos em prol da nossa cultura, né? Principalmente quando hoje está comemorando 15 anos desse grupo cultural existente nessa casa. Que eu peço a Deus, ao Lorum, que Deus por diante cresça, aumente e que nós alcançamos os nossos desejos, os nossos sonhos, para que a nossa cultura, a nossa ancestralidade, ela cada dia vá ter o seu reconhecimento. Não só na nossa Lagoa, mas que as políticas públicas do Brasil e das nossas Lagoas nos reconheçam como pessoas de grande engrandecimento dessa cultura. Né? O Brasil teve muita coisa, a riqueza cultural, uma boa parte deve à nossa religião, os nossos ancestrais que para aqui chegaram no Brasil. Principalmente a nossa cultura, né? O samba, o afoxé, a cultura afro. Então, parabéns a vocês todos, a minha filha, aqui com muito axé para vocês, que todos saiam daqui satisfeitos, alegres e pedindo a Deus e a nossa mãe Emanjá pelo dia de hoje, dia de sábado, que cada um encontre a paz, o sossego, a tranquilidade, que os orixás, em nome de Olorunzão, nos ajudem. Nos traga a união e a força. E muito obrigada a você. Qual a maior dificuldade de permanecer com o grupo? Ah, existem várias, assim, várias. A gente tem dificuldade de convivência, né? Em especial por sermos um grupo afro. É interessante notar que vivemos num bairro de periferia, o que significa que a maior parte da população é negra, mas não se entende enquanto tal. E muito menos respeita quando as questões vêm com cunho religioso. Então, a gente já sofreu sabotagens por parte de várias pessoas por conta dessa questão, né? De associar o grupo cultural com a questão afro-religiosa. E, para nós, não é pejorativo essa junção de nos associar a isso. Apesar de, por uma questão de muito, absolutamente muito respeito, nós não somos um grupo religioso, né? Uma casa de axé é uma casa de axé, um grupo cultural é um grupo cultural. São ambientes diferentes. Mas, no nosso ambiente, a gente respeita profundamente as questões religiosas. E, quando essa intolerância bate à nossa porta, a gente luta, né, na perspectiva de quebrar os preconceitos. E aí a gente vai construindo esse processo frente às crianças, que são as mais tranquilas, digamos assim, para entender esse universo. Porque elas, às vezes, chegam em casa e os pais, eles são preconceituosos, mas eles não são, as crianças não são.
e elas conseguem dialogar com a gente. As políticas públicas voltadas para a cultura, elas são muito pequenas, a ponto de haver uma coisa que eu acho pavorosa, mas que acontece muito no movimento, que são as brigas, né? As pessoas brigam por migalhas. É tão difícil ver dinheiro que quando vê-se um mínimo ali que o Estado está disponibilizando, as pessoas guerreiam loucamente. E a gente é um grupo muito fodido financeiramente. Eita, podia falar essa palavra? Pode. Nós somos fodidos financeiramente. Fodido financeiramente, porque a gente evita entrar nesses embates, em especial com o movimento. E isso faz com que, assim, os poucos editais que nós ganhamos foram editais fora. Estamos muito felizes de, com esse edital, a gente vai poder, enfim... A gente ganhou o edital do prêmio Mestre Cicinho, e aí que foi com o Mirante. Aí, assim, enfim, a gente vai conseguir pagar, dar um cachê mesmo, né, decente para os grupos, que infelizmente não para todos, porque também deu para colocar todo mundo, mas, assim... Vamos fazer aquilo que era um sonho antigo, né? De a gente conseguir fazer um mirante e as pessoas receberem, porque é digno, é o correto, é o mínimo que o artista merece. A periferia, ela, como é que se diz? Ela influencia muito fortemente o nosso processo. Nós não gostamos do discurso que se dizem assim: ah, a gente está dando aula para as crianças para tirarem ela das drogas. A gente achou isso, né? Sempre que um jornalista usa essa expressão, ai, que bom que vocês estão com as crianças não irem para as drogas. Não, né? Porque o filho do rico, ele não faz balé para o menino ir para a droga. E no final ele vai, né? Vai cheirar cocaína, que a gente sabe que a galera vai. E aí, mas não foram, né? Fazer balé porque era para o menino não ir para a cocaína quando crescer ali na Jatiúca, né? Enfim, e do mesmo modo a gente pensa, não, os meninos têm que fazer arte porque a arte é legal, porque a arte é bom, porque a arte desenvolve, entendeu? Porque a arte é necessário para a alma, é necessário para o intelecto, por isso. Eu posso dizer que a arte, ela mudou todo o meu processo, porque assim, possibilita uma abertura de mundo, do tamanho do mundo assim mesmo. Possibilita você falar, você não ter receio de chegar nos lugares. Porque a criança na periferia, às vezes, tem receio de adentrar determinados lugares que devem ser... que elas devem apropriar desse processo. E os grupos culturais, eles permitem isso, eles possibilitam isso, na verdade, né? Permitem isso. Porque a gente leva o menino e a gente fala assim, olha, cara, esse espaço é teu, o Teatro Deodoro é teu, o Centro de Convenções é teu, o museu é teu, vai lá, se apropria, é direito. Eu acho que essa questão até do positivo é a coisa que renova a gente. Né? Quando acontece uma coisa nova, a gente diz, pô, isso que a gente está fazendo vale a pena. Eu tenho duas que eu posso dizer, pois, que me marcaram, né? Uma tem a ver com vida e morte. Teve uma época que aqui estava acontecendo muita coisa. Quando eu digo muita coisa, é coisa de morte, né? Mas assim, deixa eu voltar, né? Depois eu termino com essa. Na primeira formação do grupo Excalibu, essas dificuldades elas acompanhavam a gente, e o grupo chegou a um certo tempo, e hoje ele acabou e hoje ele não existe. E a gente dizia, para onde é que vai esses meninos depois disso aqui? E chegou um menino, ele pivete, é coisa besta, mas assim, que me marcou, que ele disse, Neno, quando eu crescer, você deixa eu tocar nesse boi? E assim, e de repente, e hoje eu vejo esse menino, se a gente tivesse com o boi, talvez, que eu não sou salvador de nada, ele não tivesse nisso que ele tá. Porque tipo assim, como a gente acabou, eu não tive a oportunidade de dizer a ele que ele era importante naquilo que ele faz. E, de repente, hoje, ele é
um dos cabas, cabeça grande, que a qualquer momento ele pode ser que ele venha morrer. Aí assim, eu acho que quando a gente consegue, eu sei que eu não sou salvador, já vou dizer, quando a gente consegue tirar ou reter esse menino desse caminho, isso pra mim é uma coisa positiva. Nosso inimigo não é que torce por outro time, se o capitalismo que nos rouba e nos oprime, mais toca, rouba, mata pela uma camisa, dá teu sangue pela gangue, ninguém se valoriza, melhor você pela paz e acabar com essa guerra. Tem uma galera falando que é importante o mirante, que é importante o trabalho que a galera faz aqui, mas esse trabalho não se resume só aqui. É um negócio que transcende toda Maceió. E eu sou uma prova viva que se pode sim contar com o Serpa Quilombo. Não só, ah, vamos ali ensaiar porque tem um espaço, vamos ali cantar porque a galera tá montando um palco e vai ter uma divulgação. Para mim, quanto artista, isso é bom. Isso é ótimo. Olha que massa, um cartazinho com a minha foto na página do Serpa Quilombo. Mas a gente vai, vem pro que vai além disso. E... quem chora sou eu. E eu só consigo desejar vida longa. Vida longa e muita paciência para lidar com cabeças e pessoas e movimentos. E resistir, porque assim a gente consegue fazer um evento. Eu quero ver fazer uma formação, eu quero ver fazer uma base dentro disso tudo. E vocês fazem isso. Muito obrigada por isso. De verdade, verdade. Eu acho que eu comecei a andar aqui no Quilombo, acho que foi em 2013, eu acho. 2000, acho que foi no comecinho da UFA, eu acho, 2013, 2014. E como foi que eu vim parar aqui? Vou fazer um contexto. Eu conheci a nega porque quando da minha vida particular, nem tá ligado como é que eu sou chato com relação a isso. Muito chato. Mas, por exemplo, hoje eu consegui terminar um curso de matemática na UFAO, tô no mestrado, passei em um curso federal. Mas tudo isso, eu falei na minha posse, isso era por conta que eu tive amigos, assim, pessoas na minha vida que foram maravilhosas. E uma dessas três, inclusive, foram esses três aqui. Então, assim, essas pessoas pra mim... Eu vim aqui, que nem falei pra ele, eu tava em casa agora, eu tava estudando, inclusive. E ele foi me buscar. Eu falei, pô, Nenê, não precisa você me buscar, porque eu ia. Mas eu já queria chegar no final, que eu queria falar isso pra eles, assim. Eu não queria... Por isso que eu não queria nem ficar aqui pertinho, mas, assim, eu só sou grato a vocês. Assim, eu só tenho a dizer obrigado e valeu mesmo. Vocês pra mim são... O Quilombo fez parte da minha vida. Com relação à construção da pessoa que eu sou hoje. Hoje eu faço faculdade, tô no primeiro período de serviço social. E aí, assim, muitas pessoas assim que tiveram junto de mim não acreditavam que um dia eu ia chegar lá. Mas hoje eu tô aqui para dizer que eu cheguei. Eu consegui, estou fazendo um curso que é da minha, foi da minha vontade. A vida lhe ensina os degraus que você pode chegar até lá. Então é assim que você vai apanhando para chegar até no mérito em que você quer chegar. Então eu posso dizer que assim, eu apanhei muito, levei muito tapa na cara, mas eu sempre tive amigos verdadeiros para chegar lá, me levantar e dizer, não, você não está sozinha. Você sempre esteve com amigos verdadeiros. No caso, Vi, Neno, Sirlene. Eu tenho muito que agradecer e dizer que para mim é um prazer em dizer que eu sou fruto do Quilombo. Quando você está disposto a construir, né, e todo mundo aqui está, de forma diferente, né, em maior ou menor grau, você colhe os frutos na frente. Então, hoje, quando a gente está aqui, é colher fruto. Ah, vai ser difícil amanhã? Vai. Vai ser prazeroso também. A gente vai sentir dores e alegrias, com certeza, porque esse é o nosso processo. Para quem é preto, periférico, para quem defende empoderamento, para quem defende autonomia, para quem defende liberdade, é muito difícil. Né? E aí eu acho que para fechar essa minha fala, assim, nós somos preto. Nosso grupo chama Centro de Estudo e Pesquisa Afro-Alagoano Quilombo. E aí eu posso dizer, sem sombra de dúvida, que o Quilombo é teoria e prática. Nós não fazemos com chavos, nós não baixamos a cabeça, nós não aceitamos conversinha de ouvido. Né? E quando você
não consegue, não se permite se dobrar por conta de um cachê, por conta de um figurino, por conta de alguns cargos de comissão, por conta de estar comendo na mesa do amigo do rei, né, as portas se fecham, né? Mas nós sentimos muito orgulho disso. E aqui no Conexão você fica por dentro de tudo que está rolando e do que ainda vai acontecer na cena cultural alagoana. Então pega papel, pega caneta e vamos de agenda cultural. Dia 18 de novembro, lá no sábado, a gente vai ter o evento Hip Hop VIP. Com várias oficinas gratuitas de grafite, de break, de MC, várias atrações. Dia 18, começa às 9 horas da manhã, lá na Praça Santa Teresa. Hip Hop VIP, pode colar. Tu fica ligado que a vida é um jogo e além de ganhar é possível perder. Na casa. Próximo sábado agora, dia 18, vai ter Mudança do Crio na Praça Santa Teresa, no evento Hip Hop Vive. O evento começa às 9 horas da manhã, vai até às 9 da noite. As atrações começam às 3 da tarde. E o mundo vai ser doido, Mudança do Crio vai estar no palco às 7h30 da noite. Mudança do Crio em casa, zona sua, nossa, chama. Mudança do Marcel sempre. É nós, tamo junto. Nunca tem estado, pedi pro sol esconder-se um bocado. Deixa eu ver quem sabe um pouco, pra nesse planta de amores loucos. É isso, pessoinhas, e chega ao fim a mais uma edição do programa Conexão Periferia na TV. Eu quero agradecer mais uma vez a todos que fazem parte desse projeto, a você que está aí do outro lado, e a gente se encontra no próximo programa aqui na TV com o Maceió. Dia a dia, dia a dia da periferia. Dia a dia. Dia a dia, dia a dia, dia a dia da periferia.